Você vai morar com vista para o mar, pé na areia, Ocean View Mongaguá. A Econ Construtora chegou com um verdadeiro condomínio clube. São 9.500 metros quadrados de puro lazer para você. Apartamentos de 1 e 2 dormitórios, com opção de suíte, varanda gourmet e até 2 vagas de garagem. Aproveita, venha conhecer o decorado. Lançamento neste final de semana. O decorado tá lindo. O endereço está aqui na sua tela. Acesse econconstrutora.com.br. Você vai realizar o seu sonho de morar em frente ao mar. Aproveita!